Aí, moçada, hoje eu vou no show. Eu canto. Eu lembro essa música. Eu estava com a Sofia. Sofia da puta. Ô Adriano, tá me ouvindo? Ô Adriano, tá me ouvindo? Todo mundo. Obrigado, te conheço. Negão! Eu tenho outra força para ti. Vai, Negão, aqui, ó, Negão! Negão! Vai na entrevista. Oh, vamos dar esse couro bravo.
Vamos ser peão. Diego agora, o maior boiadeiro de Indaiatuba, afiando o touro mais bravo do Brasil. Oi, bandido. Que joia, olha. Vai, sobe. Isso. Vai se preparando com ele, meu amigo.